Vamos nos curvar diante de nosso Pai. Pai amado, nós te amamos, te adoramos e somos felizes de sermos o que somos. Tu és o nosso Pai e nós, filhos por toda a eternidade. Pedimos a tua bênção, fala conosco, guia-nos em toda a vontade de tua parte. Nós te pedimos sempre, em nome de Jesus. Amém. Hoje fiz a última gravação, a partir da próxima semana, neste culto, ela vai assumir o programa da semana. Eu tenho tido dificuldade, estou levando, pelo tempo que nos resta, muitas perguntas fiz ao Senhor, e a gente fica sabendo de coisas, coisas tão gloriosas, maravilhosas, que a gente fica até meio assustado de falar com os irmãos a respeito da nossa vida. Perguntei, por que passei por essa situação? A profecia, Deus falando que a porta que Ele abre, ninguém fecha. Então é muito comum. Mas por que o Senhor falou isso conosco? Porque a igreja, a nossa igreja, havia quem quisesse destruir-nos, destruir a igreja. E só não destruiu por causa do versículo que está no Isaías e é repetida na igreja de Esmirna, da Filadélfia. Filadélfia, já falei aqui várias vezes aos irmãos, que nunca existiu. 7 igrejas do Apocalipse, 6 existiram, todos fundados por apóstolo Paulo. Entretanto, Filadélfia nunca existiu. Filadélfia é a frase, é a continuação de Esmirna, segunda igreja. E na segunda igreja está escrito lá, tereis tribulação de 10 dias. Agora a gente vai descobrindo que a Bíblia, ninguém conhece o que está escrito na Bíblia, não tem nada a ver com o que está escrito. Por isso que a letra mata. Nenhum teólogo entrará no reino do céu, porque é pecado contra o Espírito Santo. Ler a Bíblia, estudar e formar e tornar-se teólogo, ele não vai ser salvo. Aliás, aqui tem uma colocação que me foi revelada agora há pouco tempo. Quando Jesus vier, haverá categoria diferenciada. Filho, servo e mais a categoria que não será nem servo, nem filho, mas viverá. Não terá ligação como parente de Deus. Aqui tem um detalhe, coisa escrita na Bíblia, você não entende nada, porque nada do que está escrito é o que está escrito, se não tiver o Espírito Santo. O que é o Espírito Santo?
Espírito Santo é terceiro elemento. Pai, Filho e o Espírito Santo. Pai, Deus, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Tudo foi criado por Ele. Mas ao longo do tempo, o anjo maior, já contei isso aqui, fico repetindo, ministro da música. Os aplausos para ele eram mais do que para o Altíssimo. Só que o Altíssimo não é invejoso, não é ciumento, não é raivoso. A beleza é beleza. Da musicalidade, só que ele sabe por que aquele músico tem os arranjos musicais esplendorosa. Arranjo masculino esplendoroso. Mas porque Deus havia dado o dom. E ele não sabia, ele pensou que ele era o tal, que é diferente dos outros, porque ele é o tal. Os aplausos para ele, os arranjos dele, por onde ele passava, aplausos pela beleza musical. Ele era único. Pai da música. Quando ele fez a declaração que ele é o pai da mentira no céu, não precisa mentir. Mentir para quê? Tudo é nosso, tudo é de todo mundo. Não tem negócio, não tem comércio, não tem que pagar para poder comer, não tem banheiro alugado para tomar banho, porque nada é necessário, tudo é nosso. E quando Jesus vier, aqui tem um ponto focal que eu vou passar para os irmãos, se não for hoje, outra ocasião, porque nós estamos agora à véspera da vinda de Jesus. 5 é o número de Cristo. Tem um monte de númerozinho que por coincidência, essa data é contada a partir da data da iniciação e dá o número 555. Por isso que quem não tiver o Espírito Santo, nada será. Por exemplo, eu estive na Coreia, já contei isso aqui para vocês. Estive lá na igreja do meu amigo, maior igreja do mundo. Fui tratado como um príncipe. Estive no único hotel 7 estrelas. Não existe. Lá tem um hotel de 7 estrelas. Fantástica. E fui homenageado. Agora, ali eu fiquei sabendo quem é o dono. Quando o Senhor falou, estando na igreja do meu amigo, o Espírito Santo falou comigo, isto não é meu. Já contei isso aqui para vocês. Só que eu não quis, atrevidamente, perguntar se não é teu, de quem que é. A gente tem que tomar cuidado, não ter muita liberdade, que passou do limite, é leviandade. Então tem que ter respeito. Qualquer hora saberei. Mas como uma igreja desta maravilhosa não é do Espírito Santo? Aí, no dia seguinte, era a minha despedida. E era a minha homenagem. Um restaurante que era nesse hotel 7 estrelas. E lá eu fiquei sabendo quem é o verdadeiro dono. E fiquei sabendo que essa pessoa, até hoje, teólogos estão por aí procurando, cadê o anticristo? O anticristo, reverendo Moon,
reverendo, porque era pastor da Coreia do Norte, que virou comunista, ficou desempregado. Então ele foi nomeado pelos Estados Unidos para ser tesoureiro, para pagar soldados, despesa de guerra, como é feito hoje na Ucrânia. A pessoa recebe dinheiro dos Estados Unidos para poder manter em defesa da Rússia, que quer tomar todo aquele pedaço enorme. Agora, voltando aqui a respeito da Coreia, ele era pastor da Coreia do Norte, que virou comunista. Então, ele ficou desempregado na Coreia do Sul, porque a Coreia se dividiu em dois. O Sul, um número considerável de evangélicos. E o pai de todos eles, considerado pai da humanidade, Reverendo Moon, é um coitado, um homem maravilhoso. E eu perguntei ao Senhor: Senhor, esse homem foi generoso, bondoso, ele queria até o meu bem, tem igrejas enormes, tudo custeado por ele. E os grandes homens dos Estados Unidos, famosos evangélicos, comeram na mão dele. E ele morreu em 2012. E o Espírito Santo diz 12, final do ano. 2 vezes 12, 24. Então 24 é final, o segundo final. O primeiro final é para aqueles súditos ligados a Satanás. E a segunda, que é o mês que vem, é Satanás. Satanás é Deus, de letra minúscula, mas é Deus deste mundo. Então, a nossa trajetória até as últimas passagens da Bíblia, o aconselhamento dos pastores, para nós não nos apegarmos ao mundo, porque a nossa vida eterna, gratuitamente, felicidade eterna, lá, junto de Deus. Mas agora estamos na véspera, a partir de maio, nós estamos e estaremos naquilo que é de Deus. Não precisa mais pensar em ir para o céu, porque isso aqui passará a ser, e mais do que isto, passará a ser nosso, porque a nossa igreja é única, que preserva a doutrina, que a mulher não pode ser pastora, me custa caro, porque todas as igrejas por aí têm pastora. Pastora, que é o quê? Podia falar umas coisinhas aqui, mas eu sou muito brincalhão, gozador, eu costumo soltar algumas coisas mais inconvenientes. É coisa do passado. Eu aprendi a contar piada, então, na meio da pregação, só que sai coisa nada. Muito bem. Então, vou juntando as coisas, o Espírito Santo vai completando. Agora, por exemplo, eu perguntei, pastores, são pastores que ganharam muitas almas. Pastor Paulo Leivas Macalão, fundador da Assembleia de Deus de Madureira, meu amigo, me amava e era amado por mim. Grande homem, o homem que não dá gargalhada, mas sorri. E se você olhar para ele sorrindo, você fica com medo dele. Porque ele sorri, e o sorriso dele parece que ele está brabo. Mas quem conhece ele, e ele deu a palavra em nome do Senhor. Tudo que ele disse, em nome de Deus. Não liga ele com ninguém. Chamou o pastor Lupercio e disse: deixa ele ligado comigo.
A igreja dele é independente, porque a colônia é japonesa, ele vai pregar para os japoneses. Então vocês brasileiros, é tudo metido. Está aqui porque a gente é bom, não é? Tchô, tchô, tchô. Se ofender é porque está na carne. Que o pastor Tacaião me assim, só brincalhão, não é? Estou muito feliz, que eu também sou brasileiro. A cara de japonês, mas meu coração, minha alma, meu espírito é tudo brasileiro. E mais do que isto, a Bíblia diz que o pastor da igreja de Esmirna, Filadélfia, Esmirna é a segunda igreja, são sete igrejas, sete é o número de Deus. Só que o número, a penúltima igreja, Filadélfia. Filadélfia nunca existiu. Está na profecia de uma das igrejas. Só que essa igreja não existiu, porque todas as demais igrejas existiu na Turquia, que hoje pertence aos muçulmanos. Aqui, ali era a sede do cristianismo, sede mundial, porque depois passou para o Vaticano, Itália. Mas ali, até 1770 e pouco, até 780, era cristão. 10 vezes 144 está dentro do número. 10 é o número de Cristo. Só que o número de Cristo foi caindo. A igreja fundada pelo apóstolo Paulo, sede do cristianismo, Constantinopla, virou até o nome do país. Eu tenho esse problema, eu não tenho mais nem condições de estar pregando para vocês. E o pastor Paulo Mamoro sugeriu que as pregações que eu estou fazendo, eu não consigo lembrar versículo da Bíblia. Eu só sei das coisas que eu sei, porque o Espírito Santo ainda, e eu perguntei a ele, por que tentaram me tirar a vida? Não tiraram a minha vida, mas tiraram a minha memória, minha saúde. Aí o Espírito Santo completou. Como é que se condena a maldade do maldoso se ele não fez a maldade? Como nós estamos agora na fase final da transição, Satanás reclamou o direito. Deus precisa condenar aqueles que trabalharam contra ti. Se tu não permite, se tu permite, se tu protege, tu está cometendo injustiça comigo. Eu tenho direito de enganar. Eu enganei, menti, sou pai da mentira. Só que o único que eu errei foi a mentira. Só que eu coloquei mais lei para impedir de alguém merecer voltar ao céu durante período neste mundo. Então ele estabeleceu 10 mandamentos da lei. Neste período de Cristo é 10. E um mandamento lá, que sabedoria de Deus deu uma rasteira em Satanás. Por quê? Porque Jesus curava no sábado. Sábado é o dia sagrado de Deus Altíssimo. Então ninguém podia trabalhar, fazer nada. Isso era uma jogada de Deus, sabedoria.
E o Senhor Jesus curava os enfermos no sábado, que era número de Deus. E Satanás então pensou, pensei que esse cara era mesmo filho do Deus Altíssimo. Que é nada. Olha aí, ó. Desobedecendo a lei. Só que a lei de Deus é para Deus. Só que a autoria da lei de Deus, dentro do direito de Deus, é Lúcifer. Por isso que Satanás reclamou. E o Senhor Jesus, à véspera da condenação dele, Jesus estava todo feliz, os discípulos não estavam entendendo nada. Hoje é um grande dia. O príncipe deste mundo está diante do trono de meu Pai. E ele não encontrou nada em mim. Os discípulos ficavam olhando para a cara do outro. Jesus está aqui, mas ele está vendo lá. O corpo dele é celestial. O anjo, o nosso Pai, está num lugar e no mesmo tempo está em todo lugar do universo, porque ele tem esse poder. Então, quando você pede um favor de Deus, a resposta de Deus para te atender não vem absolutamente no tempo exato. Leva mais ou menos 5 minutos, 10, por aí, para ele te atender. Mas ele ouviu a tua oração. Então tem que entender esse mecanismo. Por isso que 10 é o número de Cristo. É o período, é número dele, 2 vezes 5. Já preguei aqui para vocês. Então, agora, por exemplo, já estamos na transição do dia 30 e 31. Alguém perguntou, mas pastor, é a 30 ou 31? Os dois. Mas a data tem que ser uma só. Tem. Só tem o seguinte: a lua nova, às vezes fica no meio de um lugar. Por exemplo, aqui é meia-noite, quando é meia-noite aqui, o Japão está nesse planeta. Ele já está na manhã do dia seguinte. Então, 31 ainda é 30, porque 30 para nós, mas é 31 para o Japão. Amém? Porque a data... Até eu quero que os irmãos providenciem que esse dia é feriado, é Corpus Christi, e nós procuraremos um meio de passar o dia aqui, ou à tarde, porque pode até ser, tudo indica que essa data ela é oficial. E a única igreja que está na profecia, a data, é a nossa igreja. 666 começa da data aniversário da nossa igreja. Só que eu não sabia. Deus me orientou, o Pai Celestial, Espírito Santo. Espírito Santo é o Espírito do Pai. Quem tem Espírito Santo, ouve. Por isto que aqui, esses homens, Reverendo Mon, Pastor Paulo Macalão, tudo mais, que aceitaram a teologia, eles não vão para o inferno, para a condenação eterna. Para onde eles vão? Eles perderam, jogaram fora o Espírito Santo. O que é Espírito Santo? Espírito Santo é o Espírito do Pai. Eu já falei aqui para vocês. O homem casa com uma mulher e o filho nasce dos dois. Aquele filho pensa como o pai, age como o pai, fala como o pai, porque a vida dele é Espírito do Pai.
O animal não tem isto. Animal não tem espírito. Espírito Santo é o Espírito do Pai. Está comigo, está com vocês. Quando vocês pregam o Evangelho, você pode passar de você para aquela pessoa o Espírito Santo. Mas se você entrar na teologia, está na Bíblia claramente. Pecou contra o Espírito Santo, não será perdoado nem aqui, nem no futuro. Mas porque o Espírito Santo é rancoroso? Não. É questão de direito. Você nasce uma vez. Você não nasce duas vezes. Quando você torna filho, permaneça. Alguém enganou Paulo Macalão e Cícero de Lima. Como é que eles foram enganados? O pastor, a sede mundial brasileira da Assembleia de Deus, era no Belém do Pará, onde foi a primeira igreja, ali era a igreja matriz. E o pastor daquela igreja, no começo, sempre ali ficava o pastor dos pastores. Todos pastores, e aquele que era do Belém do Pará, seria o pastor maior, porque é assim que funciona. Por causa de um Judas, aliás, um Lúcifer, todos que ouviram a mentira dele, pecaram. Mesmo aquele que não acreditou, mas pertencia ao Ministério da Música, tinha que ficar sentado ouvindo a mentira. E ele mesmo confessou que ele é o pai da mentira. Todos aqueles que acreditaram na mentira, agora é meu. Questão de direito. Tu és perfeito, tu és a verdade. Tu não podes tê-los como filho, porque eles pecaram crendo na mentira. São meus. Reclamo dele. Só que ele estabelece 10 mandamentos, não é dele. É dele, mas o propósito é fazer as pessoas pecarem. Para quê? Para que nunca alguém consiga ter uma vida e não ter pecado nenhuma vez dos 10 mandamentos, poderia voltar. E ele não queria que ninguém voltasse. Quem estivesse no planeta é dele. Alguns do planeta é dele, mesmo que se arrependa e tudo mais. Por quê? Porque na hora da rebelião de Lúcifer, deram palavra a ele. Então a esse Deus deu o nome de diabo. Por isso que Jesus disse, não são 12 discípulos. Por que 12? 12 é o número de Satanás. Número de Deus é 14, 2 vezes 7, 7 é ímpar, Jesus também é ímpar, 5, então Satanás 6 do meio, tudo neste planeta gira em torno do número 12, 2 vezes 6, 12 vezes 12, 144, terminado 144, versos 10.440, 1500 foi a queda de Constantinopla. Por quê? Porque tudo está dentro do direito de Lúcifer. Ele joga dentro de direito. Por isso que Reverendo Mon é um coitado. O homem foi bom, de coração aberto, dá dinheiro para as igrejas. Ele era pai da humanidade. Como pai, ele tratava todos os pastores de todas as igrejas como pai, até para gente mais velho do que ele. Isso faz parte da história dele. Mas por quê? Porque Satanás enganou ele. Satanás se apresentou a ele mentindo. Mentindo como? Apresentou-se a ele como Jesus. Você é Jesus? A Cristo? É. Mas
Você está aqui assim? Pois é, eu fui assassinado por João Batista. Está na história dele. Eu estou aqui para te nomear. No meu lugar, eu não pude cumprir o meu dever. Então eu passo isso para você. E você passa a ser pai da humanidade no meu lugar. O desgraçado acreditou. E por quê? Porque ele é teólogo. E daí? Teólogo não terá. Então ele não teve Espírito Santo. Justamente no mesmo lugar, na Coreia, estando lá, para mim, o Espírito Santo diz, isto não é meu. Mas como não é teu, igreja, com essa multidão toda? Tudo gente rica, bem vestido. Ele fazia, porque costume japonês, Coreia passou um tempo, pertenceu ao Japão, tem muitos japoneses casados com coreanas, e muitos coreanos casados com japonesa. Então, japonês na Coreia se sente em casa. E o coreano no Japão também, maior igreja do Japão, evangélica, é dele. A Nair, da nossa igreja, esteve lá, visitando para ver. Ela conta, só que para tomar cuidado, porque a igreja pensa que é de Cristo e fala de Cristo, mas não é de Cristo. Por quê? Porque o Cristo dele é um Cristo assassinado. Quer dizer, Satanás é o pai da mentira. Mentira é com ele. E vai mentindo e vai enganando. Agora, a minha pergunta, este homem vai para o inferno? É um coitado, foi enganado. E uma resposta... Ele não será filho do Deus Altíssimo, mas não irá para a condenação. Uma categoria nível anjo. Anjo, irmão, é inferior a cada um de nós, porque apóstolo João foi o único convocado para reportar a conquista de direito de Cristo. Jesus ia sentar-se ao lado do trono do Pai pela primeira vez. Deus sempre foi total, absoluto, ninguém mais além dele. Por quê? Porque ele não é homem. Deus não é homem. E também, não sendo homem, não tem esposa, porque no céu não existe isso. Então, Deus é Deus, o direito de Satanás é um direito que ele reclama, e ele então agora passa a ser o senhor dos que acreditaram na mentira dele. Mas Deus, Satanás nunca soube, aliás, só soube quando ele descobriu o poder de Deus. Antes da fundação do mundo, Deus esteve aqui, conheceu cada um de vocês. A pergunta que eu fiz a ele, foram enganados. Só que Jesus, do reverendo Mon, foi assassinado por João Batista. Uma mentira? Mentira não dá direito à salvação. O teu Jesus não é o meu. O meu, ele comprou e pagou na cruz. E Satanás até ficou com raiva. Por quê? Porque o poder de Satanás estava num direito,
a mentira, ele é o pai da mentira, então com a mentira ele é perito em enganar, só que a lei dele era de Deus, só que Deus nunca está presente para cobrar, quem cobra são os pastores, são os mestres, os cobradores. Agora, a lei daquela época durava até quarta geração. Pecado do pai passa para o filho, porque ele não conseguiu pagar, passa para o filho, e o filho tem que pagar o pecado dele e do pai que deixou de resto, e o pior, do avô também, do bisavô. Então, ele não conseguirá nunca pagar nem o dele que está pecando. Quem vai pagar é o filho dele, o neto, bisneto dele. E assim vai, pois que nasce pessoa defeituosa. Tudo isso é conclusão que a gente vai tirando. Deus é Deus misericordioso. Então a pergunta que eu fiz, pastor Paulo Leivas Macalão morreu em 2012. Por quê? A resposta do Espírito Santo. Ele tinha 12 anos, oportunidade de corrigir, e não corrigiu. Então, o direito de Satanás levá-lo para ele. Porque depois disso, está fora do número de Lúcifer. Tudo gira em torno de número. Deus é 7, Satanás é 6, 2 vezes 6, 12. 12 vezes 144 dá 1.700. Só que, número de Deus, 12, 144, versus 14, 2 vezes 7, dá 2016. 2016. Então, 2016 é tempo e tempos, traduzido. Um tempo é 12. Tempo 12, no singular, plural, 2 vezes 12, 24, 24 mais 12, 36. Então, a vinda do Senhor, tempo, tempos e metade de 12. Tempo é 12, metade é 6. 36 mais 6, a partir de 82, 2024. Agora, 82 é 42, a data do meu nascimento, até a data que o Senhor Jesus diz aqui, a minha igreja, que nós inauguramos. 72, 140, ela acha. É, 42, 42 anos. 82, data da inauguração, agora, do mês que vem, é 42. 6, número de Satanás, vezes 7, o número de Deus, 42. É a data final, termina ali o direito de Lúcifer estar nesse planeta. Ainda temos 4, 5 meses. Por que exatamente 5 meses? Porque 5 é o número de Cristo dentro de 2024. Todo bate no mesmo número. A contagem começa no 2022, porque tem uma outra informação que
o profeta Daniel fala a respeito de um número, só que o Espírito Santo fala uma palavra ali que aquele número é duas vezes, dobrado. Então fiz a conta, cai 12 vezes 365 dias. Tudo dentro do número 2022. 22 é 12 vezes depois de 10, número de Deus. Mas a morte de Satanás é 12, número de Satanás. Só que 12 mais 10, número de Satanás, 22. Então, 22, eu estive doente, impossibilitado de vir na igreja. Ainda estou, orei e o Espírito Santo falou comigo, me consolando, que todos nós vamos ter corpo novo, não é? Eu só estou pedindo que quando vier um corpo novo, quero meus cabelos de volta, que eu tinha uns cabelos lindos, não é? O irmão de cabelos brancos, de senhor branco comigo, né? Parece brincadeira, mas no fundo, né? Então, nós vamos ser renovados e não vamos, o corpo que nós vamos herdar não ficará doente, não precisa tomar comprimido, não vai ficar velho. Durante 1000 anos, você vai estar com o mesmo corpo. Só que, no começo, haverá muitas mortes, vai diminuindo durante 100 anos. É a fase que as pessoas vão viver mais, mas muita gente vai morrer por causa da conduta passada. Jesus, o Espírito Santo, é uma coisa. Jesus é outra coisa. Jesus conquistou o direito de sermos salvos. Mas além de ser salvo, Jesus, com a morte dele, ele disse isto: convém que eu vá, porque se eu for onde? For à morte, eu tenho o direito de dar o Espírito Santo que habita em mim. Jesus é filho do Deus Altíssimo, único. Por quê? Porque ele tem o Espírito do Pai, Espírito Santo, único antes, que tinha no começo Davi, sucessor de Lúcifer. Então ele é perpétuo, por isso que Davi existiu 1000 anos depois de Abraão, metade de 2000. 1000 anos depois de Davi é que nasce Jesus, da descendência de Davi. Porque Deus amou Davi, deu a Davi o dom do Espírito Santo. Dom é do Espírito Santo.